E aí, galera, só aqui. Mais uma vez para fazer para vocês um dos tipos de vídeo que eu mais gosto de assistir no YouTube e gostei muito de fazer aqui também já uma vez, inclusive acho que é um dos vídeos mais visualizados do canal, que é O que eu tenho na minha mochila, um vídeo sobre o equipamento que eu uso para trabalhar e para gravar esses vídeos aqui do YouTube. Como eu disse, eu já fiz um vídeo desse mas eu acho que foi em 2020 ou 2021, enfim, já faz bastante tempo e quase tudo aqui no meu kit mudou. Então acho que agora seria uma boa hora para gente fazer um vídeo de atualização. Bora lá? E se é para falar do que eu levo na mochila, vamos começar falando dela? Quem mandou essa mochila aqui foi a KNF Concept. Então, muito obrigado KNF por apoiar o canal. Eu já estava precisando trocar de mochila, a minha eu já tenho bastante tempo, ela já viu dias melhores, eu acho que já deu o que tinha que dar. Então essa aqui chegou em excelente hora. É o modelo Beta 20 litros da KNF Concept e ela é bem bacana. Primeiro, ela é linda, acho que isso aí não tem nem como discutir, essa mochila é mesmo muito bonita, não parece uma mochila de equipamento, o que também é um ponto positivo na minha opinião. Cabe bastante coisa, como vocês vão ver tem aqui um bolso de rápido acesso à câmera, então eu posso pegar e guardar a minha câmera sem ter que tirar a mochila das costas. Isso também é bacana, ajuda bastante a trabalhar mais rápido. Tem espaço para notebook, tem espaço para garrafa d'água. Bem aqui na frente tem um clipe também onde eu posso levar um tripé, com a minha mochila antiga, ou eu levava o tripé ou levava a garrafa d'água, porque só tinha um espaço aqui na lateral para fazer isso. E como o tripé ficava na lateral, ficava um pouco mal equilibrado. Então, essa aqui, como o tripé fica centralizado, é, é melhor para minhas costas. Eu não estou ficando mais novo. E se vocês se interessarem em comprar uma mochila dessa, tem várias cores, apesar da preta ser a mais bonita. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo um link onde vocês podem comprar a mochila e um cupom para vocês terem 5% de desconto, beleza? De nada. Mas é isso, vamos começar a falar agora do que eu levo aqui dentro dela. Nós acessamos os compartimentos principais abrindo essas presilhas aqui e aqui em cima. Tem uma divisória bem espaçosa, onde dá para levar talvez roupa para dois dias, então vai ser bem útil para viajar. E é aqui em cima que eu provavelmente vou levar meus flashes quando eu for fazer algum trabalho que envolva iluminação artificial. Mas por enquanto aqui só tem algumas capas de cartão de memória, é, lenços umedecidos. Por enquanto esse espaço está vazio. E o compartimento principal tem um zíper aqui atrás. Nós acessamos dessa forma. E aqui tem as divisórias para levar o equipamento, e bem, aqui uma bolsa para notebook ou tablet. Eu trago aqui o meu MacBook Air M1, que é o meu computador de trabalho. Eu acho que quando eu fiz o vídeo anterior, eu ainda usava um MacBook Pro Intel. Agora eu estou usando o MacBook Air M1. Se vocês quiserem saber mais do meu setup de trabalho, vou deixar o link aqui para vocês assistirem. É um computador de 13 polegadas, mas eu acredito que caiba até um de 15, talvez mais aqui. Tem bastante espaço. Eu falei que muita coisa mudou, mas vamos começar por uma coisa que não mudou. Eu continuo aqui com a Fuji xt 30 que é a câmera da Tainá e também a minha câmera reserva. Levo ela sempre que eu posso e aqui tem espaço de sobra que ela é bem pequenininha, bem compacta. A seguir a gente tem aqui a Fuji X-S10 que é hoje a minha câmera principal, substituiu a minha X-T3. Eu tenho inclusive um vídeo de review da X-S10 comparando com a X-T3, tudo que eu perdi, tudo que eu ganhei quando eu fiz essa troca. Gosto muito dessa câmera. Essa tela aqui que vira para frente é essencial para eu me filmar, para eu fazer os meus vlogs, ajuda muito nesse aspecto gosto muito dessa câmera, o grip dela é bem bacana, é um visual um pouco mais moderno do que aquele visual clássico da Fuji, por isso muito usuário aficionado da Fuji não gosta tanto dela, mas eu gostei bastante, o sensor estabilizado mudou a forma como eu trabalho em vários aspectos, enfim, ela não é perfeita, eu falo também nesse review sobre várias coisas que eu não gostei tanto assim, mas no geral foi uma excelente troca e eu considero que eu fiz um upgrade saindo da XT3 e vindo para a XS10. Essa aqui é a Viltrox 56mm 1.4. Essa distância focal aqui de 56mm nos sensores cropados da Fuji equivale a mais ou menos 85mm. Então, na prática, isso aqui é como se fosse uma 85 1.4. E é engraçado, o meu trabalho é muito mais wide, muito mais aberto. Eu faço pouquíssimos close-ups nos meus clientes ou nos produtos que eu fotografo, mas frequentemente nos ensaios que eu tenho feito, as minhas fotos favoritas estão saindo dessa lente aqui. Ela é muito bacana. Em breve vai ter review. Agora, outra lente nova, essa aqui é a última que eu comprei, na verdade, também da Viltrox. Essa aqui é a 13mm 1,4. Mais uma vez, no sensor cropado da Fuji, equivale aí a 20mm mais ou menos. E essa é provavelmente a minha lente preferida hoje. É definitivamente a lente que eu mais uso, como eu falei para vocês, eu gosto muito de fotografar ângulos abertos, gosto de fotografia wide. E essa distância de 20mm é bem bacana para o meu gosto. E é a lente que eu uso também para fazer meus vlogs. Então sempre que vocês me veem fazendo takes assim, segurando a câmera, me filmando, é essa lente aqui que eu estou usando pelo menos nos últimos quatro meses, talvez. Essa lente mora na minha câmera e eu só tiro ela da câmera quando eu vou gravar esse tipo de vídeo ou quando eu vou trabalhar. Fora isso, para o meu uso pessoal mesmo, tá sempre lá. Gosto muito. Aqui no cantinho, mais uma Viltrox. O meu kit é totalmente Viltrox agora. Essa aqui é a 23mm 1.4. Mais uma vez, calculando para o fator de crop da Fuji, equivale a uma 35mm, 1,4, e é a minha principal lente. 99%, tá 99% não, mas talvez 83% do meu trabalho é feito com essa lente. Durante muitos anos eu usei uma 50mm como minha lente principal, minha lente preferida, e eu comecei a me interessar cada vez mais pelo campo de visão da 35mm. Comecei a usar 35mm como minha lente principal quando eu ainda usava a Sony full frame e quando eu migrei para a Fuji passei a usar a 23mm f2 da Fuji, depois vendi e hoje em dia uso a 23mm 14 da Viltrox. Eu basicamente faço meus ensaios quase todos com ela e em alguns momentos eu uso a 56mm para fazer algumas fotos um pouco mais fechadas mas o grosso mesmo do meu trabalho é feito com a 23mm 1.4 da Viltrox. Gosto muito dessa lente, gosto mais dela do que da 23F2 da Fuji. E em breve vai sair um review das minhas três lentes Viltrox. Eu não sei se no momento que eu estou publicando esse vídeo aqui os reviews já estão no ar, mas se não estiverem, em breve eles vão sair, beleza? Outra coisa que está sempre comigo são os meus filtros ND, ambos da KNF Concept também. Esse aqui eu já uso há muitos anos. E ele nem tá no case porque ele tá sempre na minha lente, né? Para filmar e poder usar as configurações corretas, pelo menos a luz do dia, né? Agora que eu estou com essa luz controlada, nem tanto. É muito importante ter um filtro ND. Ele também está sempre na lente. Eu só tirei aqui mesmo para mostrar como ele fica guardado na mochila. Esse outro aqui, além de ND, é também black diffusion. Então ele tem dois efeitos diferentes. Eu fiz um vídeo sobre ele, fiz o um review desse vídeo, vou deixar aqui o link para vocês verem e é bem bacana o efeito que ele dá, deixa o vídeo bem cinemático, dá um clima meio de sonho. Só assistindo o vídeo mesmo para vocês entenderem, assiste lá. E aqui nesse mesmo compartimento tá o case do meu microfone sem fio que eu estou usando agora, é um Rode Wireless Go, a primeira versão. O receptor tá aí na câmera, o transmissor tá aqui no meu bolso e ele tá ligado aqui por fio a um microfone de lapela baratinho, deve ter custado uns 10 ou 15 euros, e é o que eu uso para todos os meus vídeos. O áudio é muito importante para vídeo, talvez mais importante do que a qualidade da imagem em si, mas como vocês podem ver, não precisa de grande coisa para ter um áudio bacaninha. Eu também procuro levar sempre na mochila uma lens pen, para quem não sabe, é um equipamento para fazer a limpeza das câmeras. Tem Aqui um pincelzinho para tirar o excesso de poeira da lente. Aqui do outro lado tem essa outra ponta aqui que eu não sei explicar, mas ela é meio que abrasiva, mas ao mesmo tempo gentil com a nossa lente. É muito boa para tirar gordura, para limpar, eu uso bastante nos meus óculos também. Óculos é uma coisa que tá sempre suja, né? Engraçado, nunca tá limpo. Nunca tá limpo o suficiente. E se eu tirar aqui essa outra ponta, tem aqui também a famosa bombinha que a gente pode usar para limpar a lente, limpar o sensor da câmera. Isso aqui é muito útil, acho que é essencial no kit de todo mundo. Tenho aqui também um casezinho com cartões de memória extra. Nunca se sabe né, quando a gente vai precisar. Tenho aqui mais um cartão de 64, alguns de 16 GB. É melhor sobrar do que faltar. E também uma capa antiga de óculos que eu uso para levar cabos diversos. Aqui tem um cabo Lighting para o meu iPhone um conector de tomada, um cabo micro USB e um cabo USB-C. E para fazer par com esses cabos aqui, eu ando sempre também com um power bank de 10.800 miliamperes, já salvou minha vida muitas vezes. Tem duas entradas USB, eu uso ele para carregar meu celular quando eu estou o dia inteiro fora de casa, trabalhando, viajando, alguma coisa assim, e também funciona em conjunto com esse carregador duplo aqui que eu tenho para as baterias da Fuji. As minhas duas câmeras, tanto a XT30 quanto a XS10, usam as baterias antigas da Fuji, as baterias menores. Não duram tanto tempo assim, então, se for um dia muito longo de trabalho, um trabalho muito longo, eu acabo precisando carregar as baterias. E é para isso que eu tenho aquele cabo micro USB, que é a entrada desse carregador. Eu plugo ele aqui no power bank e consigo carregar as baterias e ter um pouco mais de tempo de trabalho disponível. Ou se eu precisar, eu posso ligar aquele cabo USB-C direto do power bank para as câmeras e carregar a bateria direto dentro delas. Isso é muito útil também, já salvou a minha vida algumas vezes. Ah, eu não mostrei direito, mas aqui tem três bolsos. Em um deles vai o meu power bank. No segundo bolso vão dois cabos de áudio um cabo que é um adaptador de 3,5mm para 2,5mm, porque a entrada de microfone da XT30 não é aquela padrão 3,5mm, para isso eu preciso desse adaptador se eu for usar essa câmera para filmar alguma coisa com áudio. E esse aqui, que é de 3,5mm para USB-C, eu uso na XS10. Quando eu preciso fazer monitoramento de áudio, eu tenho que plugar o meu fone aqui para ligar na câmera porque ela não tem entrada direta para fone de ouvido precisa desse adaptador e como eu digo no meu curso da foto ao vídeo monitoramento de áudio é muito importante e aqui no último bolsinho dessa região da mochila eu levo aqui uma flanela de limpeza eu tenho lens pen mas às vezes uma flanela faz um bom trabalho também é importante ter sempre com a gente e eu também continuo usando aqui na alça esquerda da mochila um clipe que me permite andar com a câmera aqui próximo ao ombro, me facilita bastante ficar com as mãos livres sem ficar com a câmera pendurada no pescoço com a correia. Acho muito mais prático andar com ela aqui. Quando eu preciso, eu tiro, uso e coloco de volta e consigo andar com as mãos livres. É seguro, a câmera nunca caiu. Então, eu vou deixar também na descrição o link para esse clipe aqui e para todo o resto do meu equipamento caso vocês queiram comprar. Então é isso. Esse é o equipamento que vai estar comigo aí durante todo o ano de 2023, talvez 2024 também. Mudou bastante coisa, como vocês puderam ver, mas eu acho que o espírito e o estilo do meu equipamento se mantém. Continua sendo um equipamento minimalista, é, reduzido. Eu só tenho aqui realmente o que eu preciso. Agora tem uma lente a mais. Faz muito tempo que eu não tenho três lentes, mas continua sendo um kit coeso e muito eficiente. Eu tenho agora tudo que eu preciso para fazer basicamente todo tipo de trabalho. Talvez não fotografia esportiva porque eu não tenho uma 70-200, por exemplo, mas não é uma coisa que eu faço de qualquer forma. Beleza? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, curte aqui porque isso ajuda muito o canal a crescer e atingir mais pessoas. Se esse tipo de conteúdo te interessa, considera se inscrever no canal, que aí você recebe meus vídeos assim que eu postar. E se você quiser mesmo apoiar o meu trabalho, você pode comprar um dos meus produtos digitais na loja do meu site, tem presets tem o meu curso de vídeo que você pode comprar também, tô deixando o link aqui na descrição. E eu lancei recentemente uma planilha calculadora de orçamento para que você deixe de perder dinheiro, calcule direitinho todos os seus custos, todos os seus preços e cobre o seu cliente um valor justo para realmente não perder dinheiro e ser pago de forma completa. Então é isso, por hoje vou ficando por aqui. A gente se fala no próximo. Falou.